Boas-vindas. Muito bem. Como posso ajudar? E obrigado. Um belo negócio. É disso que eu tô falando. É, vamos trabalhar. Tem coisas que o dinheiro não compra. Você tem um fraco por um tesourinho, não é não? É assim. Não dá pra errar com isso. Um bom trabalho merece um bom pagamento. Vai ser isso, então? Que tal experimentar uma arma nova, estranho? Pode salvar a sua vida. Tenho uma ótima seleção à venda aqui, Istra. Impressionado, é? Nossa técnica é assim mesmo. Sente só como fica, parceiro. Volte sempre. Cuidado. Péssimo missionário. Sabia, né? Ah, todo poderoso. Teme a força para esmagar seus inimigos. Filho da puta! Ashley, corre! Tá bom. Hasta luego. Agradeço pelo dom. Você quer apelar? Vamos apelar. Veja. Thank you.
cima. Seu julgamento. Cuidado aí balançando esses trecos. Manda saudações ao seu Deus. Leon, rápido!